Vou ter que ir ali. Agora? Em algum momento ela começou a alucinar. Eu acho que vai tudo dar certo. Me senti em casa. Senti o gosto da minha loucura. Não dava para eu me concentrar. Eu sabia que isso ia acontecer. Significaria levantar-me às 7 e preparar para ele ovos e bacon, torradas e café, e andar a esmo. Ela não chegava perto. Não dava uma brecha. Não é que eu pense que o amor não é importante. Então eu consegui achar. A intensidade da sua fome oral leva-o a fazer exigências. Inúmeras outras formas do que era eu. Eu sabia que eu queria mais do que você. Jamais permita que outros sonhos se misturem aos seus, fazendo-os virar um grande pesadelo. Com e sem calor. Com e sem calor. Com e sem calor.